Não brigou com ninguém, não tretou com ninguém, não... Rafinha Baixo, você teve uma relação tanto quanto... Conturbada? Acho que sim. Também não briguei com o Rafinha, só... Não brigou? Só entendi que, pô, não é legal. Deixa lá. Tá. Só afasta. Tem gente que é... Nosso amigo, Porchat. Falo normal. É. Amigo, amigão do Carioca. O Carioca adora ele. Não, é que... Gente, aconteceu um negócio que agora eu fiquei puto com o cara. Não, duas coisas aconteceram comigo em relação a ele, mas beleza. Os amigos dele ele não zoa, ele só zoa quem ele quer dar porrada, tá ligado? Então vem pra porrada, irmão, foi o que eu falei pra ele. Então vem, ué, não fica aí de onda, não fica em cima da... Aí não é zoeira, né? Tá, que tá, isso tá nervosíssimo. Não, não é, porque o cara quer tirar sarrinho, dos amigos não tira. Quando o Márcio Gmelli mandava na Globo, ele não fazia uma piada. Agora, daqui a pouco, é bem provável que faça, entendeu? Aliás, eu ganhei do Márcio